Curvinha fechada. Segura, amigão. Bora no moralzinho, hein? Big the crowd, same pair threes for the whole tour. Trap phone in the iPhone 4. Still got do all my old chores. Still cops clears from the Salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui galera, bora enfrentar mais um desafio aqui no mapinha Dourado Pro, né? Só que dessa vez com esse rodocação aqui muito qualificado, aqui com excesso de peso. Desafio de hoje vai ser grande, amigão. Cê tá doido? E pensa no conjunto bruto também, top, né? Vai sendo aqui o R520 V8, né? Aqui não é fraco não, amigão. Se liga só. Daqui a pouco tá passando ali na balança, né? Pra vocês ficarem ligados aí no peso que tá aí o conjunto. Só sei que vai ser um desafio tanto, né? Olha só que conjunto top. No caso, vocês caem aqui juntamente com os acessórios. Tá liberado pro download, beleza? Aí pra versão 1.37, né? E já se rodou caçamba aqui é do mapinha Rotas Brasil, hein, galera? Então vou estar deixando o link da compra do mapinha aí do Rotas Brasil, beleza? Juntamente com o mapinha também do Dourado Pro. Mapinhas aí que eu curto pra caramba, né? Tanto um contra o outro aí, tô jogando sempre. Então é mapinhas que eu super recomendo, hein? E no caso o trecho aí do atalho é esse daqui, se liga só. Saindo aqui de Cajati, né? Vamos estar saindo dessa empresa aqui carregado de areia, com excesso de peso, como eu falei. E vamos estar descarregando aqui em Jacupiranga, hein, galera? Até poderíamos aqui passar pelo asfalto, né? Pelo BR-116. Mas aí não teria graça, né? O interessante aí do vídeo é o desafio. Então espero que vocês curtam aí. Se vocês curtirem, deixa aquele joinha. Não esqueça aí de fortalecer com o like de vocês, que é muito importante pro canal, né? Comentem também bastante pra ajudar bastante aí o vídeo. No caso aí, bora se inscrever também, galerinha. Pra gente chegar no 1 milhão mais rápido possível, né? E tá sorteando pra vocês o volantinho de 27, que tá aqui do lado aqui, se liga. O volantinho juntamente com a manoplinha do Volvão, né? Volvão 6 marchas já adaptada. Então é isso aí. Conto com o apoio de vocês e aí tamo junto, hein? Quero sortear esse volante pra vocês o mais rápido possível aí, galera. Só fecha esse vidro aqui, né? Pra não entrar poeira. Chegando ali no BR, a gente abre o vidro, né? Pra escutar o brunhão aqui do ronco. Se liga só no interior aqui da bruta, hein? Top demais. E é isso aí, vamos que vamos, hein, galera. Simbora. Saindo aqui de primeirinha trator, né? Tá pesado pra caramba. Se liga só que conjunto filé, cara. Você tá doido. Top demais, hein? Deu ruim aqui na frente, hein, se liga. Deram QRM aqui, amigão. Quase que eu bato ainda no truquinho. Simbora. Saída, balança. Vamos que vamos, hein. Agora que abriu o vidro, né. Tá de boa. Esse caninho aqui tá com a caixa mais reduzida possível, né? Pra aguentar esse peso todo que estamos transportando aí. Então não vai ter muita pressão não, hein? Mas vai ter força ao menos.
Parar aqui na extensão, né? No caso aí a balança. E bora ver o pezinho aqui da criança, hein? Vai passar de 100 toneladas, cara, com certeza. Se liga só, galerinha, o pezinho aí. 116 toneladas, hein? Como eu disse aí, estamos aí com excesso de peso. Ainda mais passando ali pelo atalho ruim, né? Sei lá como vai ser a viagem de hoje, galerinha. Mas bora fazer o teste, né? Vamos que vamos. Chegando aqui já na saída da empresa. Agora pra frente é só pressão, hein? TKS, migão. Bora. Não sei onde esse carregador tá saindo aqui, né? Agora sem essa motiva, hein, galerinha. Vamos que vamos. Passando macho toda vida e o trem não vai, hein? Você tá doido. O conjuntão tá como? Chegando aqui já na entrada do atalho, hein? Agora a brincadeira começa, amigão. Bora. Questão de tamanho, eu acho que não vou ter tanta dificuldade, né? Pois já passei aqui com 30 metros. E esse rodotrem aqui, se eu não me engano, é 26 metros ou 24 metros, né? Alguma coisa, 25. Então acho que vai ser de boa, hein? A questão aqui vai ser só o peso mesmo. Olha só, já tá sofrendo aqui, amigão. Primeirinha tratou, hein, galera. Você tá doido. Mas tá indo, se liga só. Só não pode ter pressa, né? De resto aqui dá certo. Pode errar a marcha, né, amigão? Chegando aqui no primeiro rio que passa sobre a estrada. Pensa num riozinho violento esse daqui, hein?
Bora no igualo. Epa, deixa eu parar, já era. Não arranca não, hein? Ou será que vai? Olha só, cara, quase vencendo o morro, hein, galera. Tá indo aos pouquinhos, mas tá indo, hein. Mas não adianta não, bora voltar lá atrás. O negócio aqui é não errar na manobra, né. Tô ali um pouquinho, mas acho que aqui já arranca, hein, galera. Então simbora. Olha só, é peso demais, né, cara. Bora bloquear aqui o broto. Só não podia ter errado a marcha, agora já era. É, não vai não, hein. A gente consegue ficar carretinho ali, hein, galera. Epa, acho que agora vai, hein. Ou não. Cortando toda a frente. Você tá doido, migão. Bora ver oitona. Vai de um lado pro outro. Não tá fácil sair não, hein. Se liga. Amigão, simbora. Essa caninha não é fraca não, hein. Mas ele foi vacilo meu, hein. De ter errado a marcha, né, cara. Se não erra a marcha, ia subir de boa. Bora no igualo.
Primeira tratou toda hora, você tá doido. Que a estradinha é violenta, hein? Se liga só. Se bobear aqui também dá L, né? Lama pra caramba. Opa, segura. Embaladinha bruta ali agora, hein? Achei que fosse dar ruim, cara. O trem esse aí com dolinho vira demais, hein? Chegando aqui no Mataburro. Aqui é bruto também, hein? Tem que passar na moralzinha. Passou o último eixo, já era, hein? Simbora. Primeirone, vamos que vamos, hein? Caninha aqui é bruta demais, hein, galera. Que aguenta o tranco, cara. Aquela hora lá que parou no morro lá foi pro erro meu. Se não fosse isso, naquela hora não tinha parado, hein. Algumas horas ele pede uma primeirinha trator, mas danada, né. Devido ao peso aí, faz parte. Curvinha fechada.
Segura, amigão. Bora no moralzinho, hein? Só tem motor que estrala. A estrada aí que não termina nunca, hein? Estamos botando aqui pressão ainda, né? Quando dá. Tá pesado ou não, hein, galera? Chegando aqui na entrada onde faz o carregamento da banana, né? Só subir essa pequena serrinha e chega lá em cima onde o carregamento. Será que patina?
Bora no embalo, hein, galera. Vamos que vamos, senão não sobe não. Embala até de boa, né? Mas se deixar parar, já era. Estradinha que não acaba nunca, hein? Se liga. Olha só lá em cima, cara, onde ela termina. Ah, segura, amigão. Agora é pior de passar, hein? Tem outro motoburro aqui subindo, né? Que você não pode passar na moralzinha na subida, senão o caminhão não arranca depois. Então tem que ser meio no queima aqui, hein? Até que passou de boa. Ao menos o cavalinho, né? O eixinho já foi. Bora. Melhor dele só engordando, né? Cara, essa região aqui ficou top demais, sem comentários. Minha bike tá aí até hoje, hein, se liga. Até agora não roubaram ela, não. De primeirinha reduzida, será? Vai ter que subir, amigão. Cheguei a empinar a frente, hein, se liga. O cenário aqui ficou show demais, cara. Sem comparação, hein. Asfaltinho chegando ali no fundo.
Acabou a sua ofensa aqui agora, hein, galerinha. Mas pensa na viagem qualificada, hein. Você tá doido, migão. Que foi bruto. Daqui até a empresa agora tá pertinho, né? Apenas 11 km. Só tá chegando lá, tá descarregando e já era, hein? Partiu descarregar, amigão. Simbora. Foda, não tem mais pressão no Brasil, vai ser desse daí, hein? Aqui roda. Pequeno BO aqui na frente. Vamos sem paciência. Quis não, hein? Chegando aqui já em Jacupiranga, né? Estamos em busca da empresa agora, amigão. Tal de Radial Transportes, hein? Tava esperado até as 6 horas da tarde. Agora é quase 1 hora da tarde, né? Então tá de boa.
de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir. Cartela com 30 ovos por apenas R$10. É isso mesmo. Cartela com 30 ovos graúdos por apenas R$10. Aproveite. Daqui a pouco me prende aqui, hein? Chegamos, chegamos, hein, amigão. Só ancorar aqui agora o bruto. Cara de mal ali do fulano, hein? Se liga. Bom, que a manobrinha aqui é de boa, né? De frente. Abri a curva demais, né? Mas tá valendo. Melhor passar do que faltar. Prontinho, tudo certo. Partiu buscar lá o bruto, hein, galera. Simbora. Entrega concluída, excelente. No caso aí, área transportada de Poranga até Jacupiranga, né? Mas na verdade, saímos ali de Cajati. E olha só o faturamento aqui do frete, migão. 13 mil, você tá doido. Pensa no fretezinho que compensa do Rodotrem, hein. Então é só confirmar que pegou o conjunto vazio e já era, hein, galerinha. E vamos que vamos. Prontinho, tudo certo. Bora aqui que o eixo do bruto, né? E se vocês quiserem uma segunda viagem aqui com ele, galerinha, deixa nos comentários. Deixa aí qual trecho que eu devo estar fazendo com ele, que seria interessante, né? O conjuntão aqui é muito filé, cara. Se liga só. É uma pena gravar com ele só uma vez. Então deixa aí sugestões de vocês nos comentários, que é muito importante pro canal, né? Pra gente estar gravando conteúdo mais interessante aí pra vocês. E bora também fortalecer bastante no like, né? Pra gente ter um engajamento aí maior, pra gente chegar no 1 milhão mais rápido possível. E ativar o sininho da notificação pra ficar ligado nos próximos vídeos. E é isso, hein, galera. Tamo junto. E até o próximo vídeo aqui no canal, hein. Falou, abraço.